Fala, meu amigo apostador, beleza? Seja muito bem-vindo aí ao canal Loto Fácil Fórmula 14. Então, apostador, esse vídeo aqui, ele é especificamente para quem já utiliza o sistema e gostaria de saber como é que faz o passo a passo para gerar um de nossos fechamentos, tá ok? Nós já geramos aqui o vídeo do fechamento IR3, agora na sequência é o vídeo do fechamento do ER4, ok? Vou aqui em criar jogos. Como você pode observar aqui, eu preciso escolher quatro números ímpares que eu deveria excluir. Ou seja, no ER4 é diferente do ER3. Fechamento ER3 eu tenho que escolher 6 dezenas pares e 6 dezenas ímpares que eu entendo que estarão no próximo sorteio. No caso do ER4 é o contrário. Eu tenho que escolher dezenas que eu entendo que não serão sorteadas. E como é que eu faço isso? Tenho duas formas. Ou eu utilizo o meu rastreador de tendências, ou eu utilizo a função palpite. Eu vou escolher aqui a função palpite, que fica mais fácil. Eu sei que a maioria dos meus clientes aqui, eles utilizam essa função palpite e ela tem dado muito resultado, tá ok? Vamos verificar aqui. Eu preciso excluir quatro dezenas ímpares. Então, se eu tenho que escolher quatro dezenas ímpares, eu vou escolher aqui o 18 com 14 pontos e vou gerar o palpite. Deixa eu verificar se ele vai me dar 4 dezenas ímpares. Vamos ver. 1, 3, 13, 17. Perfeito. Esse aqui já serve para mim. Então, eu vou utilizar aqui o fechamento, ó. 1, 3. 1, 3, 13, 17. 1, 3, 13, 17. O sistema já está me falando quais dezenas que certamente não serão sorteadas. 1, 3, 13, 17. As dezenas que ele preencheu aqui são dezenas que o sistema entende que a frequência está muito alta ou está muito próxima aí dentro da média de saírem no próximo sorteio, ok? Então, com isso, eu consigo gerar meus jogos. Eu não preciso me preocupar com a ferramenta rastreador de tendência. O sistema gera as dezenas. Eu venho aqui e peço para ele gerar com muita tranquilidade. Aí você terá aqui o jogo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Importantíssimo, você tem duas opções. Você pode passar esses jogos aqui para o volante manualmente, né, preenchendo, ou você utiliza a função de imprimir. Como é que funciona? Primeiro eu tenho que salvar o jogo. Eu vou colocar aqui ER4. ER4, apresentação, que é só uma simulação. Ok, vou dar um OK aqui. O sistema vai salvar o jogo. Ele já me informou que salvou. Eu venho aqui e clico nesse olhinho aqui. Perfeito? Agora eu tenho opção. Perceba que aqui habilitou a opção de impressão. Se você quiser imprimir o seu jogo, você deverá clicar nessa opção. E vem na última aqui, ó. As configurações têm que ser todas para tamanho de papel A4. Você vai lá na última opção, pede para imprimir. E você só precisa imprimir isso aqui, ó. Esses volantes aqui. Você não precisa mais preencher. Já está no padrão da caixa já. Só precisa levar isso aqui na lotérica e pedir para a pessoa fazer os jogos para você, tá ok? Nós temos aqui cada um, ó, 3, 3, 3, 3, 12. Mais 2 aqui, 14, tá ok? Então essa é uma função super bacana que nós temos no sistema. Deixa eu fechar aqui para não ficar. Voltamos aqui, ok? Nós temos o sistema gerou os jogos e a opção de conferir resultado é só clicar aqui e conferir. Como você já salvou, se você pedir para conferir, o sistema já vai trazer automaticamente o resultado. Como o objetivo aqui é apenas mostrar o passo a passo e como você pode escolher as suas dezenas, eu acredito que já tenha atendido o objetivo do canal, tá ok? Se você gostou do vídeo, dê aquele joinha. Se ainda não está inscrito no canal, se inscrevam. E até o próximo. Ah, além do mais, se por acaso você não tem acesso ao sistema Robô da Loto, na descrição desse vídeo aqui eu deixo os links de todos os vídeos, inclusive o link direto para o site oficial do sistema Robô da Loto. Tome muito cuidado aí com
páginas fakes e com sistemas que dizem ser robô da Loto, mas no final das contas não conseguem garantir o seu fechamento. Tá ok? Até o próximo vídeo e um forte abraço.